para essa classificação. Obrigado, Mantuan, aqui o capitão do time do Corinthians, jogador do elenco profissional, o último atleta a passar por aqui, Luizinho. Muito bem, final de jogo no Canindé, um para Portuguesa, um também para o Corinthians. Você revendo os gols da partida, um jogo muito bem disputado. No próximo sábado é na Arena Barueri, hein? Próximo sábado na Arena Barueri, o jogo da volta, valendo uma vaga nas quartas de final, como já dissemos, pela melhor campanha.